Não tem, ó, não tem nem como chegar ali, ó. Não tem como. Que horror esse cemitério aqui, tão horror. É parecido com o lá de Carapina. Muito semelhante. Olha esse aqui, ó. Tá jogado fora. Quebrado. De agosto de 1907. Nossa, 29 de dezembro de 88. Muitos anos de morrer, né? Dá até botar medo na gente, hein? Carlos José Neto. É, pra lá não tem como ir, não. Tá cheio de buraco assim. Vai que o piso ali afunda ali. Mas que horror. Mais um novo. Tudo novo. Morreu novo. É isso aí.